Salve galera, quem falou, Elton. E eu, Joel. A gente vai reagir a um vídeo do canal Mikezinho. Primeira vez que a gente reage a esse canal aqui. Não, não é a primeira vez, não. Eu acho que a gente reagiu ao vídeo do Bistecone desse canal, se eu não me engano. O compilado do Bistecone desse canal do supermercado. Isso aí. Se não me engano, foi desse canal aqui. E o nome do vídeo é Os Streamers Passaram Mal com esse jogo. Sustos engraçados. Que jogo é esse? Vamos ver, né, gente? Não faço ideia de que jogo é esse. A gente viu recentemente um vídeo de susto. Para ver esse aqui também. Isso aí. E... play. Tá, é logo ali, ó. Por que, que vai estar trancada essa porra, mano? Eu vou ter que pegar que o lixo aqui, ó. Aqui? Ah. Acho que não. Não é não. Oxi. Eita, ficou estranho isso aí. É, eu acho que é vários jogos, né? Por ser que seja só um. Oxi, o jogo apagou a luz toda e eu que me vire, pô. É, oxi, é, oxi. É assim mesmo. Relaxa que tu piora. Olha pra tela, mano. Porra, é muito escuro aí, hein? Eita, viado. Ave Maria! Oh! Ave Maria! Deus, mas que eu me assusto com essa cara. Olha aí. Que isso, cara. Ele tomou um susto muito grande. Desgraçada. Preso. Não. Estou preso. Baratinha. Barata. Mano, do nada! É isso, cara. Cara, homem. Por que você... Mano, o Bistecone é muito bravo. Que por... Jéssica! Cuidado, parece que essa floresta não é muito confiável. Confiável! Sim, eu tenho que... Peraí, calma. Eu tenho que ver o que é que tem que fazer no terceiro estágio, velho. Mano, esse jogo é muito... Porra, que jogo da hora, cara. Não? Ei. Caralho, eu perdi o movimento das pernas, velho. Ai. Nossa, eu perdi o movimento das minhas pernas. Sempre no mesmo momento. Caralho, até saiu da... Até caiu na GeForce lá. Ainda bem que eu me protegi com o mouse, velho. Senão ele me pegava. Carro! A gente viu. Tira a minha, carro! Do Shrek, Zé do Shrek. F. Bistecone, eu não tô entendendo esse F. Bistecone. F. Bistecone, por que, cara? Não tem nada a ver comigo essa p... O que que... Não parece nada comigo isso? Deve ter lá no sótão, lá em Simão, lá. Não, não é, elas já estão andando pela casa já. Pois, esse... lá vem. Parece Granny, né, mano? Aham. As escadas e tal. Porra, viado! Eu fui olhar pro que vinha atrás aí e ia falar, pô, é aquele jogo que joga geral, né? Um super careca. Ué, One Punch Man, ué. Caraca, o super careca. Super cearense, né? Porque a cabeça ali tá... É. Ele é muito foda. Ei, também não quero. Não tô zoando, não tô zombando. Não tem problema você ser careca! Não tem problema você ser careca, ei! Não falei nada! Meu Deus do céu, cabeça de boliche do cara! Que é isso? Tô. Acho que parece música, né? Mesmo, lá eles colocam as minutagens do susto. Você tem medo? O pessoal do YouTube... Esse negócio. A porta não abriu, não. Anota essa daí já.
Anota essa daí já, mano. Meu irmão, tem gente no banheiro, tem gente. Tem gente, cara. O cenário do Coringa é da hora, cara. Jéssica. Que é isso, Jéssica? Para com isso, velho. Isso não era assim, não, mano. Ah, a gente viu esse vídeo aí. Que porra é essa, cara? Ah, mas não foi esse clipe aí, não. Foi outro. Calma aí, velho. É o mesmo jogo. Sumiu? Ah, foi Mario Cabecearense, Calma aí, cara! Eu sou do Ceará também, lá no sertão do Cariri. Você não me conhece, não? Olha aqui o tamanho do crânio! Eu sou do Ceará, parceiro! Relaxou. Nossa, meu. Relaxou. Agora é só lembrar o caminho. Lembrar o caminho e fazer a mesma coisa. Resident Evil. Você não tá rastejando? Por que você já tá de pé? Você não tá rastejando, cara? Resident Evil é bom que tu pode tacar a bala no bicho. Desculpa, acho que eu assustei vocês, foi mal. Ah, que legal. Tá preparado em assustar o lagartaxa. Eita peste, uma cabeça na panela, olha que legal. Coisa boa, hein? A gente vê esse jogo aí também, né? Acho que eu não devia ter olhado. Não devia ter olhado pra panela, não. E agora que eu já tô me sentindo mal nesse ambiente. Esse ambiente tá carregado. Ah, o que vai quebrar e estourar a luz. Ok. Mano! Ele tá com o pé. Nossa senhora, meu coração bateu. Tá daqui, velho. Cachorro. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Foi. Terminei. Tem alguém ali. Resolvi! Boa tarde. Então, o cu de apito. 4h38, hora da morte. O cara tá atrás de mim pra caralho. Dá pra morrer nesse jogo? Se eu for em direita. Eita, diacho! Bonitinho, mano. Parece meu gato. Poxa, bateu porra. Não dá, pra entrar. Não dá. Posso entrar, mas vou entrar sim. Pode, ó. Oi! E aí, fia? Ah, aquele joguinho maldito, ah, né? Ah, que legal. Ah, que legal, né? Que legal a brincadeirinha. Acho que foi o Edu, né? Caralho! Essa foi boa. Porque ele foi pra zoar e tomou. Vovô não é tarado, não. Vovô é psicopata mesmo. Vou deixar a geladeira aberta, gastando energia e derretendo todas as coisas dele. Psicopata, filho da puta. Opa! Ai, capeta! Nada! Não tenho medo de nada! Ah, vai, a lâmpada de novo! Não tenho medo de nada! Eu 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 não tenho medo de nada! Olha na. Ai! Mano! Tirou o print, o povo, com certeza. Arrou eu aqui, ué. Ah, esse jogo é da hora, mano. Ah. Vou ligar a TV aqui, ó. Ah, beleza, um cara numa floresta, num carro. Não, tu vai tomar um susto pela TV. Oxi! Que
O bicho tá escondido atrás do sofá. Tão fazendo fogo. Fire in the place. Ô, oh, nós tem que pescar também, né, mano? Tem que pescar. Ai, ai, ai. O que? O que? O que? Mano, os caras mandaram uma foto da Yaya no meu chat aqui. Vai tomar no... Aí, vai tomar no... Legal, tá? Azul ela, né? Criativo. Criativo. Muito criativo. Gostei. Cara, eu gostei desse vídeo. Mano, esse... Que jogos são esses aí, né? São vários, mas teve um ali que... Mano, ele dá muito susto na galera, tá ligado? O da lâmpada e o da porta ali, tá ligado? Caraca, absurdo. E é muito da hora, porque o foda do jogo é toda a ambientação que ele te traz pra poder te dar o susto, né? Porque ele realmente coloca ali dentro, todo aquele clima tenso e tal, até vir a hora do susto. É simplesmente uma lâmpada estourando. Mas o cara leva um susto. Nossa, por causa do clima do jogo, cara. Cara, que louco. Muito bom. Gostei desse jogo aí, eu não conheço. Mas pelo jeito geral jogou, já vai fazer, tem 6 meses já que esse vídeo saiu, né? Então provavelmente geral jogou, não conheço. Comente aí, mano, o nome dos jogos que apareceram. Aqui a gente conhece o jogo do Shrek, né? Do hotel. Eu acho que aquele da cabeça lá é aquele que o cara fica assistindo na TV. Parece com ele, que ele tem uma cozinha que o cara vai entrando em vários cômodos. Aí tem uns quartos, tem uma cozinha grande. Parece a cozinha de lá. Verdade. Parece aquela cozinha lá do que a gente viu do vídeo do Bistecone, inclusive, dele jogando. Verdade. Cara, da hora, muito bom. Eu gosto de jogos de terror. Apesar de dar suadeira e do nervosismo que dá quando tá jogando. Isso aí, velho. Mas é da hora, cara. É muito bom. Se você gostou, já sabe, se inscreve no canal, ativa o seu like, muito prazer pra gente reagir aí. Tamo junto, é nóis. E tchau. Tchau.